queridos, chegamos à Lagoa do Boi para matar a saudade de seu lugar, de seu lugarzinho. Mais uma bela matéria aqui na TV Carnaúba. Eu sou o Léo e vamos pro vídeo. Olha, meus queridos, uma coisa interessante que eu achei aqui, vou mostrar para vocês agora na Lagoa do Boi, é essa unidade aqui, ó. Tá vendo aí? A unidade de dessalinizadora. Nome difícil de falar, rapaz. Tá vendo aí, ó? Unidade dessalinizadora com chafariz eletrônico. Tá vendo? E ele tava me contando que era uma unidade. Tá desativada, né? Era uma unidade de tirar o sal da água pra melhorar o abastecimento da água aqui. Eu acredito que é um poço, né? Deve ser um poço cavado aqui. E aí a água salobra. E aí era pra melhorar a água, rapaz. Tá vendo o lugar? Que bacana, né? Que interessante aí, ó. Bem do passado, tá vendo aí, ó? Tá desativado aí, rapaz, essa unidade dessalinizadora. Vou ter que aprender a falar esses nomes, hein? Nomezinho difícil, rapaz. Pois é, meus caros amigos, aqui na Lagoa do Boi eu encontrei também, ó, seu José Carlos, que é morador aqui, rapaz. Ele vai explicar pra gente como é que funcionava lá o processo de dessalinização da unidade. Seu José Carlos, bom dia, tudo bom com o senhor? Bom dia. Aí o senhor alcançou ainda, rapaz, essa unidade de dessalinização aí funcionando? Me lembro o dia que fizeram tudo. Olha, rapaz. Aí como era que funcionava, seu José Carlos? Aí fazia aí, ele tirava água salgada, jogava pro riacho ali. Jogava lá no riacho. E a outra doce botava na caixa. Olha, armazenava naquela caixa lá. Era. Não era nem aquela, era a outra, mas naquela base ali, que tem aquela base ali. Aí no caso da caixa lá, ia pras casas. Não, lá o pessoal pegava de balde para beber. Ah, pegava no... No balde, só para beber. No chafariz eletrônico. Era mais de 200 litros por dia, por causa da sinalização. Olha, que interessante, rapaz. Bacana, né, José Carlos? Eu achava que era uma tecnologia que ainda não tinha aqui na nossa região, rapaz. Teve, tem muito tempo. Aí depois chegou a nova água do SAI e foi desativada, porque ela só dava mesmo só para beber a pulso. Rapaz, aí a outra bacana, chegou, ficou normal, ficou beleza, graças a Deus. Tá certo, José Carlos. O senhor gosta de viver nessa regiãozinha aqui, Lagoa do Boi? Aqui como é que diz, é meu lugar ideal. Tá certo, rapaz. Eu achei bonito, como viu? É que diz, nasci e me criei aqui nessa região. Eu achei bonito o lugarzinho do senhor, olha, gente, só. É bem pequenininho, né, gente? Mas é um lugar bem aconchegante, rapaz. As pessoas recebem bem, tá vendo, seu José Carlos aí, ó? Bacana, né, rapaz? É. Oi, seu José Carlos, muito obrigado, viu, rapaz? Nada. Muito obrigado pela breve entrevista com o senhor. Valeu. Que Deus abençoe o senhor e livre de todo também, mal, tá bom? Vocês também. Vai com Deus. É isso aí, meus caros amigos. Aqui na Lagoa do Boi, eu achei uma coisa muito interessante. Olha, eu vou mostrar pra vocês, ó. É a capelinha aí, ó. Olha o crucifixo na frente. A capelinha de São José. Olha só como é bonitinha, rapaz. Pra matar a saudade aí, hein? Você que tá distante. Olha só como é bonitinha. Bem pequenininho a Lagoa do Boi. Olha aí, ó. Eita, meus queridos. Capelinha de São José, tá vendo aí? Vocês gostaram de matar a saudade? Vamos dar uma olhada aqui na lateral, ó. Olha, achei bem bonita, né? Deixa aí a sua opinião, rapaz. Quero saber, ó. Quero saber qual é a sua opinião de mais esse lugarzinho que a TV Carnaúba filma aqui, grava pra você matar a saudade. Não é bonito, rapaz? Olha aí, ó. Bonito, né? E olha, meus queridos, já quero deixar um recado para vocês aqui na TV Carnaúba.
Você que está curtindo o nosso canal, está gostando das matérias, está gostando dos vídeos, faz um Pix para mim, rapaz. Você pode estar fazendo um Pix aí de qualquer valor e você me ajuda a manter a despesa desse canal. Você pode estar fazendo a sua doação, que desde já eu fico muito grato, e que Deus te abençoe, rapaz. A chave está aí nos comentários, tá bom, meus queridos? Vamos conhecer mais um pouco da Lagoa do Boi? E vamos que vamos, meus amigos. Olha, vi uma coisa bacana, resolvi registrar para vocês. Aqui é o açude da Lagoa do Boi, ó. Ainda tem bastante água na estiagem. A gente vê ali ao fundo, deixa eu ver se eu consigo fazer um zoom aqui para vocês, rapaz. Olha lá, ó. A gente vê ali ao fundo algumas cabras. Olha lá, ó. Tá vendo? Alguns bodes, algumas cabras, algumas ovelhas. Quando eu passei aqui para ir lá para a Lagoa do Boi, que fica aqui mais na frente, ó. Fica para ali a Lagoa do Boi. Eu vi aqui, rapaz, os animais bebendo água aqui desse açude. Ainda bem que ainda tem água, que esse período de estiagem, como eu mostrei ali atrás para vocês, é um período que castiga demais o sertanejo. E é um período do ano complicado aqui no Nordeste, viu, rapaz? Ainda bem que ainda tem água aí nesse pequeno açude. Vão acompanhando a matéria, rapaz. Tem coisa bacana para vocês assistirem. É, meus queridos, convenhamos que Lagoa do Boi tem belíssimas paisagens. O cara do caminhão ficou com medo de entrar na pista. Eita, meus queridos, olha aí, ó. Belos lajedos aqui também na Lagoa do Boi. Deixa eu configurar aqui que eu quero dar um zoom para mostrar para vocês. Olha lá, ó. Belíssimos lajedos aí, ó. Tá vendo lá o fundo, ó. Vou trazer para cá para vocês verem também. Dos dois lados aqui da BR-235, a gente encontra esses belíssimos lajedos. Olha só as pedronas interessantes, ó. Isso aí tem muitos anos, rapaz. Muitos anos mesmo, viu? Que já existem aí, né? Desde lá do dilúvio, que está na palavra de meu Pai Celeste. Provavelmente foi a água do dilúvio que formou tudo isso aí, rapaz. Só o Senhor sabe, né? Ser humano não tem capacidade ainda de desvendar esses mistérios do Senhor. Matéria bonita, né, meus queridos? Vamos acompanhando? Pois é, meus queridos, essa foi a Lagoa do Boi, rapaz. Deu pra matar a saudade do seu lugarzinho? Bacana, né, rapaz? Olha só, fazer uma panorâmica assim, voltar rapidamente, que o sol tá contra aí. É, meus queridos, tem que ter todo um planejamento de imagens pra ficar bacana pra vocês. E olha, meus queridos, se você gostou dessa matéria, compartilha lá no grupo da família, rapaz. Compartilha com seus amigos e familiares. E eu convido você também a se inscrever. Já se inscreve, rapaz, no canal. Tá esperando o quê, né? Para você receber direto aí no seu celular ou na sua Smart TV, só matéria de primeira, tá bom, meus queridos? Eu desejo muita paz e muita saúde para você e sua família. E até os próximos vídeos!